E aí, galerinha, beleza? JN aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo aqui um divulgando o servidor. Fazia um tempo que eu não trazia, beleza? Eu tô ainda com a skin do Neox Gamer. Então, se vocês não viram o vídeo que saiu dele aí do SkyTuber, passa lá. Ficou bem legal o vídeo, beleza? E hoje, mais cedo, saiu um vídeo de Minecraft PE de um mod super top, galera. Ó, vou dar uma spoiler pra vocês, se transforma, tá? Então confira aí no canal, tá? Fica muito top mesmo. E é nóis, galera. Manda esse vídeo pros seus amigos, caso seus amigos estejam em busca de servidor de minigames, beleza? Então vamos que vamos. Esse servidor é pra versão 1.7.2, beleza, galera? E ele tem quais minigames? Ele tem Skywars, Full PVP, Survival e Build Battle, tá? Mas o Build Battle não tá funcionando, tá? Aqui tem o Survival, não vou entrar no Survival. Eu gravei aqui Skywars ontem, tá? Então, galera, uma coisa que eu queria falar pra vocês que quando vocês forem tentar entrar no Skywars aqui, vocês têm que ficar clicando várias vezes na... Mano, para de lagar, vai. Várias vezes aqui nessa plaquinha, ó. Porque senão não chega lá. Então aí vocês entram lá na partida e tal, né? Aqui também tem o Full PVP, né? Vamos vir aqui, ó. Tá? Vamos vir aqui. Boa, para de lagar, desgraça. Pô, aqui tem o Full PVP, então é o mesmo esquema, vocês clicam na plaquinha, ó. É só do Skywars que é meio bugadão mesmo, tá? Mas ó, o Nock tem o bagulho PVP e tal, ó. Tem. Vamos ver aqui, tem a loja. Então é bem legal, galera, esse servidor, tá? Eu vou começar a jogar sempre aqui, porque eu curti jogar aqui, tá? Aqui tem portais e tal, vamos dar uma conferida lá. Pra gente ver, olha, pra gente minerar e tal. É bem. Eu acho que pra pegar kit é barra kit, deixa eu ver, viu? Vamos ver. Barra kit PVP, barra kit PVP, boa. Aí a gente consegue pegar esse kit, galera. Olha que top, velho. Um kit básico aí que o servidor já dá pra gente. Aí a gente. Nossa, mano, minha voz tá bem bugadona, né? E a gente. Já vai lá na arena. Cadê a arena? Bagulho, cadê? Meu Deus, o bagulho é gigante aqui. Aqui nas arenas, ó. Beleza, vamos lá. Mano, tá dando umas lagadas. Por quê, velho? Nossa. Mas beleza, né? Mas ele é que servidor mesmo, no Minecraft, estamos de boa. Mas aqui tem a arena, vamos botar nosso capacete aqui, faz. E aqui a gente pode colocar nossos itens que a gente não quer usar agora, né? Eu vou colocar aqui uma, duas, boa. Só vou usar uma só pra demonstrar mesmo, tá? Minhas comidinhas. Pra que eu quero uma pepeta de ouro, meu Deus. Vamos colocar isso aqui e vamos dividir essas flechas também. É. Porque eu sou desses. E porque eu tô com duas botas? Vai saber, né? Vamos comer aqui e vamos chambrar no PVP. Eu tô ligado que eu vou perder meu bagulho aqui, tá um lag, tá ligado? Mas deixa eu ver. Animei tudo off e beleza. Vamos lá. Oh, melhorou bem, bem legal agora. Cadê? Tem alguém aqui? Hello? E acho que não tem ninguém aqui não, galera, pra gente jogar contra, né? Hello? Hello, alguém? Alguém pra me matar? Deve ser, né? Opa, tem um nega. Meu Deus do céu. Aí eu vou em busca de um cara. Bora. Chambrou, ele chamou. Vamos lá. Pula! Desgraça. Bom, galera, vamos lá. Eu falei que eu tava gravando aqui pro cara e vamos pular aqui. Já que ele que mandou, vem. Vem, monstro, vem. Vem, filha da mãe. Eu tô ligado que ele. Ah, filha da mãe. Vem. Ele tá bem melhor do que eu, né, galera? É só um teste mesmo. Vou ficar aqui atrás. Se ele não vir. Ah, moleque. Eita, caraca. Vem. Vem, monstro. Vem, desgraça. Ele não vem vir, não. Eu sabia que eu ia perder, né, mas. Beleza, né, galera? Então, basicamente é isso o servidor, tá, pessoal? Então, se vocês gostaram, deixa seu like. Se vocês querem que eu traga mais de um servidor aqui no canal, vocês comentam aí, beleza? Tô com uns servidores bem legais aqui. Tô pensando em trazer até top 5, mano, do servidor. Então é isso, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Valeu, falou e fui.